Thank you.
aí, motor. Vai pra frente aqui um pouquinho pra eu ver a galera aqui, ó. Vai um pouquinho pra frente pra eu ver a galera. Quero ficar de frente com essa galera aqui, ó. Vocês podem mandar um beijo pra Cris? Interpretando Libras aqui? Cadê as palmas de Cris? Vocês querem ouvir qual música? Música lenta, média ou rápida? Ou infantil? A gente pode tocar música de criança também. Tem muitas crianças aqui. Não é? Cadê as crianças que estão aqui? Vamos cantar uma música aqui para as crianças, maestro? Somos crianças.